Ah, dormindo como uma princesa, hein? Ah, mesmo quando ela está de olhos fechados, continua linda. Gina, querida, é hora de acordar, meu bem. Uau, dormi feito pedra. Ou melhor, como um diamante. Mãe, isso é pra mim? Ah, é só um presentinho. Uau, que legal! Por que minha lista de afazeres está tão cheia? Não quero fazer tudo isso. Por favor, mãe. Tudo bem, pode descansar. Não queremos que o estresse cause rugas. Te vejo daqui a algumas horas. Tem alguma coisa diferente nela. Não, é impressão. Tá linda como sempre. Não, não abra. Tem algo para comer aqui? Esse é todo meu. Sim! O que está acontecendo aqui? Não para de tocar! Oh, Deus! Quem está aí? Tudo para mim? Eu posso me acostumar com isso. Eu adoro maçãs! Já é de manhã? A luz está brilhando mesmo. Isso é meu café da manhã? Obrigada! Estou com muita fome mesmo. Você gosta de guardanapos? Certo, como quiser. Mas vamos tentar dessa forma. Isso foi estranho. Obrigada! Isso com certeza parece uma delícia! É tão doce! Um garfo? Parece que você gostou! Quando é preciso comer, você tem que comer! Tudo parece ótimo! Talvez alguma coisa doce de sobremesa? Adoro esse lugar! Será que tem alguma coisa que eles não têm? É inacreditável! Isso parece delicioso! Tem certeza? Essa coisa está coberta de baba! Não posso comer isso. É alga marinha. Não, nem vou tocar nisso. Dá pra sentir o cheiro do mar. Quem é aquele cara? Ele pediu um hambúrguer. Sim, eu quero o que ele pediu. Oh? Isso é divertido. Se você diz. Minha visão está voltando. Esse é o pedido do Richard. Minha nossa! Eu nunca comi batata frita. Que comida interessante! O que é isso? Fast food? Delícia! Vamos pedir mais duas porções, por favor. Espera aí! Ninguém me disse que temos um bichinho. Ah, que fofinho! Você parece estar com sede. Espero que goste de leite frio. Isso, garota. Vamos lá, pegue. Você não está muito animada hoje, né? É melhor do que nada, eu acho. Oh, essa é a coisa mais fofa de todas. Volto logo. Querida, tem alguém querendo te conhecer. Seu primeiro gatinho. Pode dar o nome que quiser. Ele é adotado, igualzinho você. Divirta-se, querida. E este é o meu quarto. Oh, e ali está o mordomo usando minhas joias. De qualquer forma, o mordomo vai fazer uma transformação em você. Sim, muito bem. Sente-se aqui. Vamos nos divertir muito. Muito bem. Divirtam-se. E você tem que experimentar essa pulseira. Ah, e esse colar de pérolas também. Você vai precisar de alguns desses anéis também. Na verdade, deixa eu ir no banheiro rapidinho. Bem melhor. Esse banheiro é muito legal. Bem, é claro, ela é rica. Oh, não, não tem papel higiênico. Terminou. Ah, talvez a ducha higiênica. Uau, é ouro puro.
Deixe-me testar. Ah, estou voando tão alto! Uhul! Pronta para ir às compras? Ah, espere, é meu telefone tocando. Onde ele está? Tem que estar aqui em algum lugar. Ah, tem tanto dinheiro! Onde está meu telefone? Senhorita, senhorita, eu tenho seu telefone aqui. Como assim há um problema? Bem, como você tentou consertar? Sim, conte-me tudo. Mordomo, leve ela às compras, por favor. O que ela quiser. Uau, essa loja é incrível! Tantas coisas lindas! Isso é tão macio! E como isso brilha! Cristais? Eu amo cristais e como eles brilham! Uau, eu sempre amei candelabros! E a moldura desse espelho é tão bonita! Não creio! Um pop de dinossauro! Eu nunca vi um desses antes! Amei! Ela está certa! Isso é muito macio! Olá! Sim, eu gostaria de comprar isso, por favor! Vamos ver! Vou precisar de dinheiro! Acho que isso é suficiente, certo? Uhul! Muito obrigada! Não posso esquecer os cristais! Ou isso aqui! E o ouro, claro! Ah, sim, e o espelho com a moldura bonita. E os candelabros também. Olá, aqui está o resto das nossas compras. Quanta coisa! Deixa eu abrir a maleta. Pronto, acho que isso deve dar pra tudo. Espera um segundo. Ela gostou de você também, né? Sim, ela gostou. Ei, olha o que eu comprei na loja. Ah, um pop-it lindo. Estou tão feliz por você. Olá, senhorita. Espero que tenha dado tudo certo com sua ligação telefônica. Aqui está o casaco de pele que você queria. Oh, uau, eu esqueci como isso era macio. Hã? Ah, que espelho lindo. Adorei. Esse é o espelho da loja. E aqui tem mais compras suas também. O quê? Não, eu não comprei nada disso. Isso é a maquininha do cartão de crédito? Não pode ser! Esse é o cara que trabalhava na loja? Pronto, sim, sente-se aqui no meio. Ah, eu não sei o que estou fazendo aqui. Eu amo esta revista! Oh, olha isso! Tão lindo! Eu quero um! Vou deixar esses simples separados. Ao lado dos outros. Ah, já tenho cinco. Será que preciso de outro? Sim, eu quero. Mãe, preciso comprar um desses. O que agora? Bem, pegue esses trocados aqui. Isso não é suficiente. Você sempre quer mais dinheiro. Aqui. Ainda não é o suficiente. Isso é tudo que você irá ganhar. Obrigada. O que é isso na minha jaqueta jeans? Tudo bem, vou só tirá-la. Bem, agora o que eu posso fazer? Será que é essa? Acho que essa jaqueta poderia funcionar. Aqui vamos nós. Muito melhor. Ei, o que é isso? Ah, dinheiro. E o que tem nesse bolso? Legal! Ainda mais dinheiro! Oportunidade perfeita para brilhar os meus sapatos. Agora preciso recolher todo esse dinheiro.